Depois não vou aguentar. E agora? O que faremos, Jeremias? Só nos resta aceitar o que nós mesmos trouxemos à nossa porta, Baruque. O castigo está abatendo esses portões. Nada mais poderá detê-lo. Não podemos deixar que vá no palácio. Armas, ali. Vencemos. Ainda está longe de acabar. Se não lutarmos com ele, será nosso fim. De hesitação e a vida de um hebreu que se perde. Odeio reconhecer, mas Aicão está certo. Dê um fim à matança. Renda-se a Nabucodonosor. Estamos seguros aqui dentro. Não estamos? O que esse monstro fará comigo se eu me render? Vocês sabem muito bem do que esse povo desprezível é capaz. Será pior se exterminarem o nosso povo? De que vale o rei sem ninguém para governar? Senhor, o inimigo está às portas do palácio. Que os soldados impeçam os vermes de entrarem aqui! Estão em maior número. Tentei impedi-los, mas o senhor Micaias, o senhor Gedalias saíram para ajudar na defesa. O quê? Meu filho, meu sobrinho? Estão segurando os invasores, mas não sei por quanto tempo, soberano. Senhor, tenha piedade do povo de Judá. É sangue do meu sangue que enfrenta os intrusos. Entregue-se a Babilônia o quanto antes! Basta, Aicão! Com você falando, eu não consigo pensar! Nos rendemos. Poupe nossas vidas, por favor. São príncipes de Judá.
resistência ainda maior do que contavam. Ainda tinha esperança de tingir minha espada de vermelho, general. Mas vejo que já fez todo o trabalho. É uma honra e meu dever servi-lo com eficiência, soberano. E esses dois? São nobres. Os únicos que restaram. Leve-me até seu rei. Eu decido se devo me entregar ou não. O tempo urge, meu irmão. Apenas isso. Até para desistir é preciso coragem. Você está me chamando de covarde, Aicão? Não foi isso que eu quis dizer, senhor. Mas o temor parece turvar seus pensamentos. Como ousa se dirigir a mim dessa maneira? O apreço que eu tenho por você o fez esquecer que eu sou o rei de Judá? Nunca, senhor. Eu estou temeroso, sim. Mas o receio de perder um filho não é motivo para me dar maus conselhos. Baru, Adonai! Estou vivo. O rei Nabucodonosor, soberano da Babilônia, o favorito de Nebo. Apenas para termos esse encontro. Pronto para aceitar sua rendição? Muito bem. Vamos discutir logo os detalhes, pois anseio em regressar à minha gloriosa Babilônia. Mas isso que pede é um absurdo, senhor. Não temos condições de pagar tributos tão altos. Eu não acredito que vamos discutir quanto vale a vida de sua família. Quanto me pagaria para poupar o príncipe herdeiro? E sua esposa, Eliakim? Sua vida? Quanto estaria disposto a dar para sair vivo dessa sala? Pagando o que pede, morreremos de fome. Então devo matá-lo de uma vez e tomar a cidade? Escolher outro governante para ocupar o seu lugar? Digo o que devo fazer! Quem sabe um tributo mais baixo? Estou no trono da Babilônia há pouco tempo. Mas creio que já ouviu coisas a meu respeito, não é?